localização das bombas. Não, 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 uma mais. Mano, é muito lá. Alguém já foi lá fechar? Eu tô indo. Alguém já foi lá fechar essa porta. Reforça a freezer, hein? Tô aqui. Ah, o Gomes foi. Beleza. Tá reforçando o freezer. Ué. Tem Twitch. Você cancelou, né? Tá ligado, né, Kai? Boa. Tá cheio, capa. Valeu. Alguém já pegou o trânsito da freezer? Já. 5 segundos. Tá, tô colocando a mira aqui. Câmera, apostas. Os inimigos localizaram a bomba. Prepara pra ação hostil. Ah, rapaz, coloquei umas câmeras boas no corredor. Vou deixar eu tendo no bomb. Fechou aí, fechou? Fechou. Um pouquinho, eu acho que daqui a pouco. Jogando casualzinho. Nova gravação. Montanha. Ganharam quantos aí já? Depois de falar. Tem montanha aqui, rapaziada. Peguei mira. Não, peguei Sofia. Montanha tá ali no cantinho. Twitch quebrou meu drone. Vou jogar C4 nele. Joga a briba nele, o Dei. Essa C4 quebrou a minha, velho. Não tá de briba? Ela, velho. Joga C4 nele, ô Friends. Não tem como. Montanha não é bom, só. Tem doca. Ah, vá. Mano, alguém vê se tem cara corredor, velho. Corredor não tem ninguém. Eu tô cuidando das suas costas aí. Ajuda aqui. Avança na montanha. Tô indo. Matei. Mal o Fred. Boa. Ai, esse time, caralho. Ô, velho, alguém. Quem que era Valkyrie? Eu era. Por quê? Você quebrou minha. É o Gomes, caralho. O Gomes tá longe, mas jogava pra caralho. Imagina se o Gomes estivesse com fome. O Gomes ia matar tudo. 5k toda hora. Se o Gomes estivesse com fome, caralho. Pois é. Tudo bem, ganhamos, vá. Pode fazer a Valk? Pode pegar. Você faz câmera. Pegar a câmera lá fora, pai. Eu vou pegar bem. Eu vou pegar um. Eu pego. Se der um. E lá, amor. Tipo, eu vou pegar um pulso. Ai! Isso é nada. Mas minha namorada não esqueceu, mano. Tô com saudade dela. What? Você tá com. Deixar a C4 posicionada, daí se descer essa pão charuto, você me avisa. Tá com saudade da. Mano, é C4 de novo, velho. Pra quebrar, pai. É melhor você esperar e jogar. Não é, viado. Os caras não pegam assim tão fácil. Se o cara tiver fone, ele ouve. Se ele jogar o drone. Não, mas a C4 vai estar por baixo, velho. Vai ser um cara bem parado. Café, então. Café só. Só fica esperto com o Amaro, o Xali que se opinar já era, vai matar todo mundo. Mas quem já jogou a câmera que pega ali, velho? Ainda não, lá fora. Ah, não quebrei não, é até que quebrei. Ô, Amai, coloca tudo para a boia, velho, porque os caras vão fazer um susto daqui da frosta. Joguei. Quem for picar, já fica lá, já. Tem dois caras já subiu o rapel. Peguei um. Boa. O outro subiu. Foi descoberta. Dá pra ver as ondas do app do Lion no, na câmera aqui da. Tem dois caras clarabóia, pelo menos. Olha o nome de tá subindo na branca? Peguei lá, hein? Tá subindo na branca. Eu tô indo branca, embaixo. Calma. Tô só nas câmeras. Dando a volta. Tem ninguém aqui, ô. Eu explodi a C4 pensando que eu tava com a C4. Desceu? Peguei os outros. Nice. Parasita, hein, velho. Ó, o Nomad tá aqui embaixo, vai subir vermelho. Vai subir vermelho. Nossa, ele veio aqui no corredor, velho.
Zero cal. Tá, deve estar lá em cima. Cara, esse cara ficou perplexo. É que eu amaro. Vamos ir pra Frost. Vai deixar. Você é louco? Os caras ficam perplexos com a nossa habilidade. Meu Deus. Que isso, cabo? Que humilhação, cara. Morreu tudo pra pulso. Bala. Papo de alguém que outro aí que acionou o C4 aí antes da hora, achando que não, pior que o cara tava ali, velho. Ah, tem que marotar, rapaz, não, véio, não dá não. Mas pior que o cara tava ali, eu ia jogar C4 na clara bola, e o cara tava bem ali onde eu estou e a C4 sem querer. Meu Deus. Mas eu não matei ele. É verdade, eu não tiro de cara. O Nicolas não matou, mas tá com duas assistências. Não morreu. Não, velho, eu não vim com essa não. Ô, eu vou colocar aquela câmera no dedo lá fora. Se o Gomes falou, tem que colocar mais consideração. Não vem me zoar assim não. Você viu, só um cara matou lá, velho. E matou um ainda. Quem foi que morreu? Quem foi que morreu? Bruno! Cara, primeira vez que eu ganho as três defesas daqui, tá ligado? É, o foda é ganhar as três e ganhar o jogo, né? Vai reforçar o sapão, né? Vou fechar. Dá pra fazer a mesma câmera, rapaziada, pra quebrar. Vai fazer cabo a câmera. Vou fazer. Quebra a janela aí, velho, pra mim. 10 segundos restantes. Ó, você cola aqui, ó, e mira mais ou menos lá no, no, na pontinha lá em cima, lá. Só jogar, ó. Nice. Nossa, quase tomou um tiro também, de alguma coisa aí. Uhum. Vazando aqui. Alguém fez spawn, hein? É o Vigil. Houve coisa quebrando, mano. Vou ficar aqui no bar. Ó, rapel. Ó, tem já? Aham. Pinguei. Peguei Slend que tava com defuso. Janela lá em cima, aqui. É na sala. Fica na câmera. Tem cara lá no. Lá em cima. Tem cara na garagem. Tem um cara aqui no bar, tem um cara aqui no bar. Susto, Fred. Aí, velho. Tá no ping. Ah, gigolei. Boa. Tem mais um. Nossa, gigolei, que nem tudo. Entrou dois, entrou um em geladeira. Aqui, ó, Glass, subindo cada braço. Cuidado com a janela. Janela... Morri pra ela. Não deu tempo de passar. Zofia. É Zofia. Entrou. Caiu na Frost. Caiu Frost. É um V1. Nice, hein? Caralho, rapaziada. Jogou muito. Obrigado, Cava, por Fred, por me restar. Não tá fazendo porra nenhuma, velho. Não, viado. Estourei a cara dele. Cara, você viu a pneu na Nômade? Nossa senhora. Velho, aquele Glass, ele me deu um tirão de pistola. Um dos clãs dele se quitou. Pior que é. Ai! Deixa eu ver quem tem a roupa bonitinha. Eu vou pegar o Blitz, rapaz, vou puxar. Alguém vem comigo? Eu vou na frente. Quem quiser rushar comigo. Ô Gomes. Vamos todo mundo com Black Eyes. Todo mundo com Black Eyes. Eu não tenho. Ah, eu tenho a finca, velho. Vocês têm? Pera aí, Black Eyes? Pera aí. Vou pegar a finca. Ah, não deu tempo de colocar. Você tinha Black Eyes pra ela? Eu tinha Black Eyes pra Ashe, mas ele não deixou. Aí! Ah, tem Black Eyes pra Ashe, tipo. Pra finca. Tipo, 3 oitão só. Pra. Que mais eu tenho do ataque? Só. O revólver. Ah, não, mas tipo, colocar ali na Mongol. Que é Neymar também. Mongol, barra. É rush, hein, ó. Todo mundo foi de rush nessa porra. É rush. Precisamos encontrar a bomba.
É, Twitch e Ace não é tanto, né? Tá bom. Fechar no sapão. Calma, velho, ainda tem tempo pros caras fechar. Letícia, Letícia. Nossa, velho, o cara pegou seu drone, Twitch? Música. Caramba, velho. Faltam 10 segundos. Tá vindo, né? É dó. Deixei drone em Neymar, deixei drone em Neymar. Vou trocar o spawn. Tem ninguém, né? O cara quebrou os dois drones. Oxi, tá brisando. Cara retardado. Ah, já vou mostrar pra onde ele é. Acho que ele tá querendo lá. É clã de cobre, cara. Ah, peguei! Tô aqui, ó. Cai na mira. Nossa, a mira tá miada. Já tá no bombe, viado. Planta aí, planta aí. Prefere infinito, prefere infinito, cabo. Na direita, cabo, na direita. Meia, ela tá aí, cabo. Você... É, usa pica, cabo, seu puto. Eu uso. Não, é que já tava ativa. Me levantou. Já tava ativa, ó. Tá vendo? Tá azul. É porque já tava ativado, daí não tem como ativar no meio. Ela tomou HS, achando. Tá atirando, cabo. Você deve ter continuado atirando. Eu continuei. Ó, as Black Eyes. As Black Eyes.